Fala galera do Camisas e Chuteiras, se você ainda não me conhece, eu sou o Vitinho e depois de analisar as Viralto 1, 2 e 4, chegou a hora de analisar a única que estava faltando, Viralto 3, dessa vez Consolado TF. Será que a Viralto 3 é tão boa quanto a Viralto 4? Bora descobrir no vídeo de hoje. E essa é mais uma análise que só foi possível graças aos parceiros da Decathlon BH Sul, que me enviaram a Viralto 3 para análise. Muito obrigado por sempre confiar no meu trabalho aqui no Camisas e Chuteiras. E após a análise, se você tiver interesse em comprar um modelo, deixei links aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. E vale lembrar que as chuteiras da Kipsas também são vendidas nas lojas físicas da Decathlon. Assim como aconteceu com as Viralto 1, 2 e 4, a 3 também conta com essa mesma configuração de travas para o society. Como vocês estão vendo aqui, eu já joguei com ela algumas vezes e é aquela configuração de travas bem baixinha mesmo. Como eu já expliquei para vocês nos outros testes, ela funciona muito bem em gramado sintético, principalmente para quem busca uma configuração de travas menos agressiva, mais confortável, mais segura. É possível utilizar esse solado também em um gramado natural, como vocês estão vendo aqui. Eu joguei com ela em gramado natural, mas apenas com gramado seco e baixo. Com a grama um pouco mais molhada, não segura mesmo. Dependendo do seu estilo de jogo, talvez funcione. Eu que sou um pouco mais rápido, mais leve, não me segura mesmo. Então esse é um solado que eu acho excelente para gramado sintético. Para gramado natural eu recomendo outros modelos. Qualquer forma, esse solado em borracha tem uma flexibilidade muito boa aqui na parte frontal, justamente por conta da tecnologia Flex Age, que são esses sulcos aqui no solado. Então ela é bem flexível aqui nessa parte frontal, mas bem estável da área medial até o calcanhar. E assim como aconteceu com a Viralto 4, a Viralto 3 também conta com a tecnologia Calensole, que é essa entressola em EVA, bem macia, mas a aplicação aqui na Viralto 3 e na Viralto 4, como eu já expliquei no teste da Viralto 4, não me agradou muito. É uma entressola que vai de ponta a ponta, do calcanhar até a ponta do pé, como vocês podem ver aqui embaixo. Mas mesmo sendo uma entressola que é muito macia, bem leve, responsiva, a aplicação nesse modelo com esse solado não te passa essa sensação em campo. Então acredito que por conta desse solado em borracha bem mais rígido, bem mais duro aqui na parte do calcanhar, você não consegue ter essa sensação de pisada mais suave, já que essa entressola fica na parte interna aqui do solado. Eu não consigo sentir esse amortecimento tão bom assim. O que vai fazer mais diferença aqui mesmo é a palmilha. E assim como na Viralto 4, a Viralto 3 também conta com essa excelente palmilha da Kipsta, que tem reforço de espuma pólen no calcanhar e na área medial, que realmente garante um nível de conforto muito bom, uma pisada mais suave. Mas eu sinto essa maciez maior por conta da palmilha e não por conta da entressola. Então esse é um ponto que me decepcionou um pouco, principalmente por tanto a Viralto 3 como a Viralto 4 serem chuteiras profissionais. E o modelo também conta com reforço em costura aqui na biqueira. Então em relação à combinação de entressola e solado, Viralto 3 e Viralto 4 são idênticas. Outro ponto que pode ser considerado igual e para mim negativo é o peso. Com o tamanho brasileiro 41, a Viralto 4 pesa 324 gramas. Com o tamanho brasileiro 42, a Viralto 3 pesa 323 gramas. Provavelmente com o tamanho brasileiro 41, a Viralto 3 seria mais leve do que a Viralto 4, mas essa diferença eu duvido muito que passaria de 10 gramas. Então a sensação com os dois modelos no pé, e principalmente aqui com as duas chuteiras na mão, você já tem essa sensação, que elas têm basicamente o mesmo peso. Então você não vai conseguir ter uma sensação de leveza maior por conta de uma diferença mínima de peso. Ambas são chuteiras bem pesadas. Apesar da silhueta dos dois modelos ser bem semelhante, a construção da Viralto 3 é diferente da Viralto 4. Começando aqui pela biqueira, que na Viralto 4 ela conta com couro de canguru, na Viralto 3 nós encontramos uma tecnologia que é chamada de 3D Air Mesh, que nada mais é do que um cabedal têxtil. É um cabedal em mesh, revestido por uma camada de PU. Então ele tem um toque macio, mas bem mais plástico que aquele cabedal da Viralto, que obviamente vai ser muito mais macio, já que é um cabedal em couro de canguru. Então por mais que esse cabedal aqui tenha um toque plástico na mão, não seja o toque mais macio que eu já vi uma chuteira da Kipsta, em campo a sensação é muito boa. É um cabedal muito confortável, eu me senti confortável desde a primeira vez que eu utilizei essa chuteira, e a sensibilidade ao toque na bola também é excelente, porque estamos falando de um cabedal têxtil. Então é uma biqueira muito fininha mesmo, então você vai sentir o pé em contato com a bola praticamente direto aqui.
Para quem gosta, para quem prefere um cabedal mais fino, assim como eu, vai gostar muito. Eu curti muito bater na bola com essa chuteira, condução de bola, sensibilidade excelente mesmo. E apesar desse toque mais plástico na mão, ela é bem confortável. Então eu fiquei surpreso porque, mesmo sendo um cabedal têxtil, sendo um cabedal diferente da Viralto 4, a Viralto 3 é tão confortável quanto. Da área medial até o calcanhar, ela é formada por um material sintético com um toque um pouco mais emborrachado. E outra diferença em relação à Viralto aqui é o colar, que é um pouco mais alto, principalmente aqui na área do calcanhar, mas eu não senti nenhum ponto de pressão. Ele também é revestido por uma camurça sintética. Esse é um material têxtil que simula o toque da camurça, então ele tem uma boa dose de acolchoamento aqui. É um revestimento interno bem confortável e, diferente das Viralto 1 e 2, o ajuste aqui no calcanhar também é muito mais anatômico, assim como acontece na Viralto 4. Então a sensação que você tem aqui de ajuste, de conforto, é basicamente o mesmo da versão superior. Então nesse ponto aqui você acertou demais. E o modelo também conta com um contraforte interno bem rígido, bem firme, assim como acontece na Viralto 4. Então, apesar de materiais diferentes, as sensações com a Viralto 3 e a Viralto 4 nos pés são basicamente as mesmas, mudando principalmente aqui na biqueira. Outra diferença entre elas fica no colar, que aqui na Viralto 3 ele é mais maleável aqui na parte frontal. Então esse não é um colar que é todo flexível, não é feito daquele mesmo knit mais flexível e compressivo da Viralto 4. Aqui nas laterais, onde vocês estão vendo essa parte que já aparenta ser um pouco mais grossa, principalmente aqui nas laterais mesmo, ele é mais armado, não tem tanta flexibilidade assim, ou nenhuma flexibilidade como vocês estão vendo. Mas aqui na parte central ele é bem mais flexível e não dificulta em nada para calçar a chuteira. Bem fácil mesmo, assim como acontece com a Viralto 4. Então é uma estrutura diferente, mas tão boa quanto a versão superior. Como eu acabei de falar, por ter esse colar bem mais elástico aqui na parte frontal, você não tem nenhuma dificuldade para calçar a Viralto 3. É uma chuteira que abraça o pé completamente desde a primeira vez que você usa. Muito confortável, não senti absolutamente nenhum ponto de pressão. Então, isso me surpreendeu demais, porque eu achei que ela não seria tão confortável quanto a Viralto 4, principalmente por conta do cabedal em couro de canguru. Mas essa tecnologia 3D Airmesh, que é um cabedal têxtil aqui na parte frontal, também garante um conforto muito bom. Todo o cabedal da Viralto 3, o revestimento interno do calcanhar, é uma chuteira muito confortável mesmo, desde a primeira vez que você coloca no pé. Então esse ponto me surpreendeu positivamente, porque eu não esperava tanta qualidade assim da segunda opção em qualidade da linha Viralto. Esse par da Viralto 3 tem um tamanho brasileiro 42, americano 10, que corresponde a 28 centímetros, ou seja, meio centímetro maior do que eu estou acostumado a utilizar. Eu gostaria de ter feito a análise com esse modelo com o tamanho 41, que é a minha numeração regular, mas como não estava disponível na loja, eu peguei o 42. E para minha surpresa, eu senti o ajuste dela um pouquinho mais firme, mas foi apenas nos primeiros minutos em campo. Quando eu comecei a jogar com ela, eu até achei que esse modelo aqui teria que ser do tamanho 42, mas à medida que eu fui jogando, o cabedal foi ficando um pouco mais macio, foi ficando mais maleável, eu acabei sentindo meu pé um pouco mais frouxo dentro da chuteira, um pouco mais solto ali dentro. Então, eu acredito que, mesmo sendo uma chuteira que fica um pouquinho mais apertada ali no início, o ideal com ela é a numeração regular, assim como acontece com todas as outras Viralto 1, 2 e 4. Então, pela experiência que eu tive com esse modelo e a pequena sobrinha que eu senti aqui na biqueira, para mim o ideal seria o tamanho regular. Então, caso você tenha interesse em comprar a Viralto 3, essa é a minha recomendação. Numeração regular vai te atender muito bem. E mesmo tendo todo esse cabedal têxtil barra sintético, eu também acredito que a Viralto 3 pode funcionar bem para quem tem pés largos. Eu não achei a forma do modelo tão estreita assim, achei bem parecida com a Viralto 4. E como eu já falei, a Viralto 4 tem esse diferencial do couro de canguru aqui na biqueira, que obviamente vai ser muito mais vantajoso para quem tem um pé mais largo. Mas se você tem o pé largo e prefere modelos com cabedais têxteis ou sintéticos, talvez a Viralto 3 pode te atender bem também. Aqui precisa Viralto 3 TF, chegou às lojas custando R$ 449,99. Pelo menos por enquanto eu não me lembro de ter visto essa versão em alguma promoção. Assim como aconteceu com a Viralto 4, eu vejo como principais pontos negativos o peso, que é um pouco mais alto para uma chuteira profissional, e essa falta de uma entressola bem mais macia, que te entregue uma pisada mais suave. Mas isso é bem pessoal. Eu realmente esperava um pouco mais,
por já ter utilizado a tecnologia Calensol em outros calçados da Decathlon, então eu gostaria de ter um pouco mais de amortecimento e uma sensação de pisada mais suave com esses dois modelos. Mas tirando isso, eu achei a Viralto 3 tão boa e tão confortável quanto a Viralto 4, que obviamente é mais cara, é feita com materiais de melhor qualidade, materiais premium, mas a qualidade que a Kipsa colocou no Viralto 3 também é muito boa. Colar em knit, esse cabedal que, como eu falei para vocês, mesmo tendo um toque um pouco mais plástico em mãos, garante um conforto e uma sensibilidade ao toque na bola muito boa em campo. A construção aqui do revestimento interno da área do calcanhar, confortável demais, ajuste muito bom, tanto nas laterais como no comprimento. Eu falei aqui para vocês que esse par é um pouquinho maior, mas mesmo assim eu senti o ajuste muito bom e isso não foi um problema para mim em campo. Então gostei demais do que eu vi. É uma chuteira que briga com alguns modelos de entrada ou intermediários nessa mesma faixa de preço e eu gostei muito do que eu vi mesmo. Para uma chuteira que custa menos de 500 reais, eu achei o nível de construção, acabamento, tecnologias, qualidade dos materiais muito boa mesmo. Bem diferente do que nós estamos vendo aí nos últimos meses, que algumas chuteiras intermediárias custam muito mais do que ela e entregam muito menos. Vai depender se você gosta desse tipo de entressola, desse tipo de tração e se não se importa tanto assim com a chuteira um pouquinho mais pesada. Mas gostei muito do que eu vi e acho que a Viralto 3 TF tem um excelente custo-benefício. Eu também ficaria de olho na Viralto 3 MG, que tem exatamente esse mesmo cabedal e um solado fantástico. Não é perfeita, mas é um excelente chuteiro abaixo de 500 reais. O que você achou da análise da Kipsa Viralto 3 TF? Se tiver alguma dúvida sobre o modelo, envie suas perguntas aqui nos comentários, que pelo menos nas primeiras horas de publicação do vídeo eu estou sempre online respondendo. Se gostaram do vídeo, deixem um like, compartilhem com os amigos e principalmente inscrevam-se no canal. Até breve!